dono dos paredões. Alô, meu parceiro, 21 pressão. Eu conheci essa novinha no paredão. Tava muito louca, quicando com emoção. Eu falei pra ela pra quicar no talentinho, jogando essa raba de um jeito gostosinho. E joga essa raba, quica essa raba, joga essa raba, papapum. Tiro de rabeta, ela enlouquece um por um. E joga essa raba, quica essa raba, joga essa raba, papapum. Tiro de rabeta, ela enlouquece um por um. E joga essa raba, quica essa raba, papapum. Tiro de rabeta, ela enlouquece um por um. E joga essa raba, quica essa raba, joga essa raba, papapum. No tiro de rabeta, ela enlouquece um por um. Lípido grave, lípido grave. É o Cookies, o dono dos paredões. Torre vigarista, VCA. Eu conheci essa novinha no paredão. Tava muito louca, quicando com emoção. Eu falei pra ela pra quicar no talentinho, jogando essa raba de um jeito gostosinho. E joga essa raba, quica essa raba, joga essa raba, papapum. Tiro de rabeta, ela enlouquece um por um. E joga essa raba, quica essa raba, joga essa raba, papapum. Tiro de rabeta, ela enlouquece um por um. E joga essa raba, quica essa raba, papapum. Tiro de rabeta, ela enlouquece um por um. E joga essa raba, quica essa raba, joga essa raba, papapum. No tiro de rabeta, ela enlouquece um por um. Que som é esse? É do estúdio, gravando tudo. Alô, meu parceiro, lípido grave, estoura, bicho. É o buguei. Alô, BSX Produções, tamo junto, hein? Chegou o buguei, o dono dos paredões. Eu tô viciado na sua sentada e no seu rebolado. Brota na minha casa pra me dar um chá bem dado. Brota na minha casa pra me dar um chá bem dado. Brota na minha casa, eu vou te dar um chá bem dado. Brota na minha casa, eu vou te dar um chá bem dado. Toma, toma, vapo, vapo. Dentro do seu quarto, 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 toma, toma, vapo, vapo. Dentro do meu quarto. Lípido grave, lípido grave. É o Burguês, o dono dos paredões. Ave Maria, tô imaginando mamãe escutando eu cantar essas músicas. Eu tô viciado na sua sentada e no seu rebolado. Brota na minha casa pra me dar um chá bem dado. Broto na sua casa pra te dar um chá bem dado. Brota na minha casa, eu vou te dar um chá bem dado. Brota na minha casa, eu vou te dar um chá bem dado. Toma, toma, vapo, vapo. Dentro do seu quarto, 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 toma, toma, vapo, vapo. Dentro do meu quarto. Alô, meu parceiro Igor do Costa Revoada. Estouro burguês, bicho. DJ Bruno Mixer, tamo junto. É o burguês. Aperta uma tecla aí, Mori, me dá uma batida. É o burguês, o dono dos paredões. Fiesta 3P, João Pedro CDs. O burguês tá trazendo um movimento pras novinha. Esse novo movimento. Quando solta os médios, tu desce tá novinha. Ô
Clipe do Grave. Clipe do Grave. É o burguês, o dono dos paredões. Alô, meu parceiro Chico do Corsa Black, La Chapa VCA. Tamo junto, hein? O burguês tá trazendo um movimento pras novinha. Um novo momento. Quando solta os médios, tu desce pra novinha. Tu desce, tá novinha. É bem assim, ó. Desce, sobe. Desce, sobe. Desce, sobe. Ou desce, sobe. Quadradinho, quadradinho, toma. Ou desce, tu sobe. Desce, oi sobe, oi desce e sobe. É o movimento das rabeta. Barbearia